S'il vous plaît, les personnes Jacques Russell Terrier et Scottish Terrier au ring numéro 2. Todos da raça Samoyedo devem preparar os seus. Thank you.
der Titel in den Schalz an. Ela anda bem. Olinda, vai apresentar? Abanou muito a cauda na mesa? Não sei, não vi. Sim, sei lá, ela me viu já. Ela bougeu muito a queue sobre a table? Andou bem. Andou ótimamente. Mas ela fez quanto? É? Luís Catalã, por favor, ao ringue central. Se é assim, é aqui. Sim. Não, mas tem. Sim, mas muito escuro. Muito calor. E a madre é quente? A madre é branca. Não, certo, não, não, uma nossa. E de trás, de Maria da Graça? Não. De Prínio Bernardo. Mas é filha nossa, filha daquela campeã nossa de Tinga. Primeira. Cruzada com o campeão da Jacqueline Bernardo. Que esquina? Portanto, depois o pai é para o Brasil. Que está aqui? Obrigado. Júnior macho 783. O irmão ganhou. Vamos ver.